Eu sou lá então. Vamos lá os dois. Quando é que vamos lá os dois? Está a trabalhar? Vamos usar. Ah, pois tu podes ir lá durante o serviço. Está-se a fazer a hora do almoço? Ah, então vamos lá à hora do almoço. Não sei, eu acho que eu tenho um horário até final da tarde. Vamos Quanto os comer horários? ao. Vamos comer àquele que tu gostas. Lá em frente, manda-lhe os horários. Eu tenho aqui que ele já me mandou. É de meio-dia às 8, acho eu. Punha às 8 foi ao meio-dia. Vai, vamos a meio-dia. Montar barricadas na sala para proteger o contêiner biológico. Que filho de uma puta drone inimigo. Foda-se. O Rito chegou, meus filhos. Placa de carregador! Resta um agente inimigo vivo. Foda-se, como é que ele mata, meu? Puta que pariu, meu. Como é que eu mato, meu? Se não Boa, fosse o Rito. outro, era um ace, dread. Boa, Rito. Foda-se. Eu alimentado jogo de outra maneira. Já te chega a Com energia ao fome, se não cérebro. fosse. Estavas com falta de energia no cérebro. Sou satia de IQ. IQ, my friend. IQ. Tá lá logo. Suposto mal. Aí nem reparei, foda-se. Ninguém escolhe IQ, mano. Ele no máquina. Localize o contêiner biológico. Mas aquele poder ninguém percebe bem para que é que aquilo serve, mano. Poder não é agitoso, mas Não tenho. tem boa Se arma. desativasse. Se tu pusesses aquilo e desativasses o Contêiner Capcan ou o C4. localizado.
Esquece. Agora nem desativas, sabes que está ali, então continuas impune. Valkyria putona. A sério que eu não curti, ainda bem que vim ou não? Eu sou corajoso. Faltam 10 segundos. Falta localizar um desta. Container biológico localizado. Prosseguir até sua localização. É, caí na Frost, alguém me ajuda. Ei, alguém me ajuda, caí na Frost. A sério, não é tão uma segunda. Já morri, pumba. Toma um cigarro. Foda-se, a sério. Puta que. Foda-se, que na Frost. Suspender a proteção da sala. Está ali o gajo? Carregando munição! Preparando o drone. Está um aliado. Segundos restantes. Defenda a sala. Proteja o biocontainer. 10 segundos restantes. 5 segundos. Atividade inimiga. Elimine a ameaça. Contêiner biológico. Chupa! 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 Muito bem jogado. Eu ia te chamar Américo. Entrar aos 15 segundos ia te chamar Américo. Mas muito bem jogado. Quantos matei? 5 agora? Será? Não sei, foi?
Tu mataste 4, o outro matou. Eu matei 4, ele matou um na minha e já fizeste isso. Fiz isso, meu amigo. É. Isso sim, é. Vamos para a Dream Team amanhã. E eu continuo à tua frente. Depois deste trabalho todo, continuas à minha frente. Viste? Ah, também tive trabalho há bocado, só para o mute e o caramba. Ah, sim, exato. Estou a jogar bem de mute, quer? E o Pujegas. Matar 4 com a arma do mute é para homem. É mesmo. Não é para qualquer um, É por favor. fácil. Há buracos. Há buracos. Falta buracos. Olha, onde eu estou tem um buraco. Onde é que estás? Ih, olha lá, esquece, é maluco. Olha, arrebentei com o meu drone. Filha da puta. Caralho, mano. Aonde já? Já, né? Foda-se. Que grande Isto jogada. é que moral toda. Mira certo. Já era perfeito. Quem é que está em primeiro outra Esquece vez? a frente. Fuck you.